mostrar para você uma coisa que eu tenho certeza que você não conhece. Você conhece superficialmente. E eu me propus a acabar com essas informações superficiais. Todo mundo passa na Praça da Sé para lá e para cá, olha para o lado de cá, vê essa grande catedral aqui, mas o interior dela, quer dizer, a constituição, o organismo dela, né? O seu caráter, eu acho que pouca gente conhece. O Balbino conhece. Você de onde é, Balbino? Você é paulista? Eu sou de Feira de Santana, na Bahia. Na Bahia. Quantos anos você está nessa catedral como zelador? Eu trabalho aqui como encarregado de todos os trabalhos da catedral há 14 anos. 14 anos. Você vai ser nesse cicerone, então. Vem comigo e vem comigo você para a gente mostrar. Eu quero mostrar desde o subsolo, que parece que tem uma cripta, uma igreja, tem perfeito. Gente enterrada aqui perfeito. Embaixo. É, perfeito. Até a ponta daquele... Tá, do cruzeiro. Do cruzeiro, lá em cima, ó. E eu estou vendo que a catedral tem quantos altares? A catedral tem um grande altar, um altar maior, chamado altar central. Que é aquele lá atrás, onde tem aquele crucifixo verde lá. Isso, em cima tem um negócio chamado um baldaquino. Baldaquino, que é aquele espécie de telhado, coberta, né? Aquela coberta. Uhum. Os altares laterais. Esse aqui que é o altar de São Paulo, que é o padroeiro da cidade, a cidade de São Paulo. O altar de São Paulo. É. E ali? E lá está de Santana. E Santana é a padroeira da Arquidiocese de São Paulo. Nós estamos na catedral. Sim. Não é verdade? É verdade. Catedral. Catedral é uma cátedra. É uma cadeira. É uma cadeira. É. Esta é a cadeira da catedral. Por isso que se chama catedral aqui, porque aqui tem esta cadeira. O que é esta cadeira? Esta cadeira é o lugar onde o bispo ensina. A catedral era o lugar onde tinha cadeira, onde o bispo ensinava para o povo. E essa daqui representa ainda hoje, claro que ele não, quase não é mais. Sem pensado. Ser bispo, posso sentar aqui só para que eles observem que... É muito bonita esta. O tamanho... Esta é... Não me sinto, não tenho ousadia de me sentir nada. Eu queria só te mostrar a proporção da cadeira e a peça que ela representa. Porque ela é uma cadeira e um toldo. Como é que chama isso em cima? Não... Baldaquino. Baldaquino. E esse vitral, padre? Então, os vitrais, quase todos eles, são ou franceses ou italianos. Conta, nesse vitral aqui, conta a história do apóstolo São Paulo, que está exatamente em cima do altar dele. Quase como uma história em quadrinho. Isto, exatamente. A finalidade dos vitrais era exatamente essa, ensinar o povo. Os vitrais nas catedrais medievais tinham como finalidade, através de figuras, de imagens, quer dizer, de vocês que trabalham com imagens, vocês estão trabalhando agora muito depois, sabe? Já na Idade Média, eles contavam a história dos santos através dessas imagens, dessas figurinhas. O povo que não sabia ler ia lá, olhava e ficava aprendendo as histórias da vida dos santos. Vamos conhecer o grande órgão. Alves da Silva. Você é muito que entende desse órgão aqui? Não, tem mais pessoas. Mas, normalmente aqui na igreja eu que estou utilizando o instrumento, porque ele ainda está em fase de experiência, né? Porque está sofrendo uma reforma e ainda não está terminada. Então não está podendo fazer concerto com o pessoal de fora, o pessoal realmente profissional, né? Fala dele, o que ele tem de excepcional esse órgão? Ele tem aproximadamente 12 mil tubos sonoros, que são por onde são os sons, e esses tubos são acionados através destes teclados, 3, 4, 5 teclados. E mais uma pedaleira com 32 notas, né? Além de pedais, você tem aqueles outros pedais lá? Esses aqui são para movimentar as caixas de expressão. Porque tem uma série de tubos que são colocados dentro de caixas de madeira, né? Sim. E essas caixas têm janelas. E aquelas bolinhas ali? Essas bolinhas aqui... Aperta, vai apertando.
Isso aqui são chamados pedaletes. Eles acionam uma série de registros simultaneamente. Ao invés da gente ligar um a um aqui, cada chave desta aciona um. Agora bate aí embaixo só para eu sentir o som dessas coisas. Quer dizer, que você tem que saber tocar com a mão e com o pé. Com as mãos e com os pés. Ó. Agora eu vou levar você na cripta, lá embaixo da terra. Vem comigo. E presta atenção. Presta atenção à arquitetura que você vai reconhecer aqui através desses tetos. Isso é de um bom gosto fantástico. Realmente muito bonito. Esta igreja debaixo da terra, ela abriga os corpos de pessoas muito famosas. Vem cá. Entre outros. Lá, naquele grande túmulo ali, ó. Quem está ali? O Tibiriçá, o primeiro paulista, o primeiro índio que com Anchieta fundou esta cidade. Está enterrado ali. Está enterrado aqui, o Tibiriçá. O outro túmulo aqui, a sua frente ali, aqueles túmulos todos, de quem são? De bispos? São de vários bispos. Vários bispos que pertenceram à diocese de São Paulo, isso. Na cripta se deram, então, os bispos da arquidiocese de São Paulo. Da arquidiocese. Aqui é Feijó? Célebre regente Feijó. Feijó. Que está enterrado aqui. Quer dizer, abriu-se exceção para essas duas só. São as únicas duas pessoas que não foram bispos da diocese de São Paulo, ou arcebispos depois, ou cardeais, como são agora, não é? E que estão enterrados aqui. Nós estamos num ambiente que mistura a liturgia com a memória da igreja da cidade de São Paulo. São todos os túmulos de todos os bispos. E é uma igreja. Aqui se reza a missa, padre? Reza a missa normalmente, no altar. E quando há um grupo menor, né, porque a nossa catedral é tão grande, e aqui é um ambiente muito recolhido, se presta muito a certo tipo de missa mais quieta, tranquila. Mais meditação. Mais meditativa, não é? Então, os últimos bispos mais conhecidos, né? Eu pelo menos conheci o Dom José Gaspar, que está enterrado aqui, Fonseca e Silva. Aliás, morreu num desastre de avião. No desastre de avião, junto com o Casper Líbero lá no, naquela viagem para o Rio. Aquela viagem para o Rio. E esse que é Dom Duarte Leopoldo Silva, um dos homenageados que deu um sino lá em cima. Ah, sim, porque Dom Duarte foi que começou a construção dessa catedral. Exatamente. Dom Duarte Leopoldo. Que é este aqui. Aqui é outra coisa, evidentemente, outro setor sagrado. Sacramento. Sagrado da igreja, que eu não podia deixar de mostrar, que é a pia batismal. Olha que bonita pia batismal da nossa catedral. Vem comigo. Se você não foi batizado ainda, talvez isso sirva de indução, não é? Realmente, a ideia arquitetônica, a bolação do artista é muito bonita. Porque, basicamente, o batismo é a fé. É. E o símbolo da fé é esta vela. É uma grande vela. Uma grande vela. Você tem toda a história do pecado e da salvação. Veja a história de Eva, de Adão, do paraíso, todo aquele simbolismo dos nossos segundos pecados. Bom, como é que se celebra o batismo aqui? Então aqui é uma... O padre fica onde? Aqui, exatamente, as crianças aqui. Aqui seria a água batismal, que está reduzida então a esse pequeno trecho da água, não é? Ah, sim. Coloca a água batismal. Ó. Que aqui... A água seria usada, não é? O símbolo da água seria tudo isso, mas você usa só esse pedaço. Exatamente. E aqui batismo. E o batismo é a cabeça da criança aqui, do adulto, e a gente derrama água na cabeça da criança. Isso aqui tudo é feito em mármore, não é? Tudo em mármore. A ideia é que a pessoa desce para a piscina, desce para a água. Desce para a água. É como era antigamente o batismo. E em cima o símbolo do universo. De Cristo e do universo, que é remido pela luz de Cristo.
O Balbino abriu a porta da escada em caracol que leva à Torre dos Sinos. Nós vamos subir mais ou menos a distância de um prédio de 15 andares. São 200 e tantos degraus. Vem comigo. Pouca gente entrou aqui. É por aqui que a gente vai? Olha aqui, é uma portinha, um cubículo. Vem comigo, vem. A gente já entrou debaixo da terra, 36 metros, já subiu a mil e tantos. Vamos indo? Ah, tem que fechar a porta aí depois, tá? E vamos nessa. Então, para você perceber, é uma escada em caracol. Bem-vindos. Fecharam a porta aí, né? Tá, obrigado. E é isso aqui, ó. Vai olhando aí as paredes. Eu não vou contar os degraus, não, porque eu vou ficar louco. Eu vou levar você para conhecer os sinos da Catedral da Sé. Balbino? Sim. Quantos sinos são? Calculo, são 53. 53 sinos? Peraí, Balbino, vem cá. E quem toca esses sinos? Automaticamente. Ele é programado... Acho que um cara inventou isso aí, né? É, isso. Ele é programado... E quando toca esse sino? Ele toca no horário das 6 da manhã, a meio-dia e 18 horas. Bom, chegamos aqui num primeiro patamar, onde tem uma... vamos chamar de andar, não é bem um andar, que dá em cima do telhado do confessionário. Vem comigo, vem cá, vem ver. E onde os pombos fazem cocô em cima da cabeça dos pecadores. Olha aí. Cada cocô desse é um pecado. E? Aqui nós temos uma vista. Né? A vista da Praça da Sé. Cuidado que não tem balaustre. Né? Quem de frente para a catedral é do lado esquerdo, né? É, estamos do lado esquerdo da catedral. Quem fica de frente para a catedral. Agora, olha, para cima onde é que nós vamos ainda? Tem 5 discos para subir. Vamos lá. Estamos indo para onde agora, Balbino? Nós estamos indo para a Torre dos Sinos. Já, agora não tem mais patamar nenhum de... Tem um outro patamar. Tem um outro? É. Qual é? Nós vamos chegar. É num outro telhado. O que que tem lá? Que dá para a frente da catedral. Em cima do quê? Em cima da... A gente fica tonto aqui dentro, não é? Porque a gente fica sem saber em cima do que a gente está. Tá subindo devagar. Não. Quer ver toda essa... Você não sabe onde você está na igreja, né? É, você chega aqui e você se perde. Tá cansado aí? Cheguei no patamar aqui. Chegamos. Pode vir. Vai que vai. Vem que vem. Vamos nessa, meu irmão. Mas é um pequeno engano. Aqui é só os sinos. Olha, o que é isso? Vem cá, olha lá. O que é aquilo aqui? Isso aqui era o elevador de carga. Hã? Subida e descida de sinos. Por que a gente não subiu por esse elevador, Bobinho? Não, mas não funciona, é a corda. Ah, é a corda. Ali é a... Isso aqui é a parte nova ainda da igreja, né? É. Já. É. Não é a velha não, né? É. Então vamos embora, vamos lá. O que tem aqui em cima agora, ali onde é que o Balbino está indo? Aqui nós vamos dar... Hã? Já no sino ou não? Quase no sino. Parece até que nós estamos atrás do tesouro. Já... Mapa do tesouro. Aqui é o meio caminho do sino? Aqui tem... Não, aqui é aquele patamar que eu te falei que dá pra Praça da Sé. Vamos Você ver? Quer ir lá logo? Quero ir lá logo. É atrás dessa tralha aqui? Tá gravando, hein? Isso. Nunca ninguém entrou aqui, bicho. Vem cá. Primeira vez na história da igreja que alguém vem aqui. Não é só filmar, não, que alguém vem mesmo, só vem eles aqui de dentro. Olha lá os nossos companheiros do Circo da Vida. Agora, olha lá pra cima onde é que nós vamos, aqui, ó, pra essa parede, ó. Vamos lá. Já que tem que ir, vamos, porque esse povo aí tá querendo ver a gente subir os tais 300 degraus. Já tô perto do... Da coisa do sino, não? Isso, tá próximo. Olha o sino! Vem cá, bicho, vem ver! Aqui tem alguns. Posso bater isso aqui, não? Pode. Eu vou bater só pra você enquanto subir, ouvir que eu já tô aqui, ó. Ó. Fica aqui.
São 52 desses. Quer explicar, Bobino? Por exemplo, eu estou vendo que cada sino tem uma grande inscrição, né? Isso, perfeito. Esse tá é o maior de todos. Sim. Esse é o grande sino, esse aí. Daí vai diminuindo em tamanhos menores. Quer dizer, é uma coisa que cresce quase que como uma pirâmide. Isso, perfeitamente. É. Perfeitamente. Então tem um, dois, três grandões, isso. Depois... Vai diminuindo. Um, dois, vai subindo. Vai diminuindo. E vai indo, e vai indo. Vai indo. Nós vamos ver todos. Todos. Tem o quê aqui de sino? 53, deve ter o quê? Quantos andares, mais ou menos? É, mais ou menos. Uns 8 andares de sino. Mais ou menos. Bobino, só encosta aquele lá. Eu encosto esse aqui. O do meio. E a gente ouve os três, Bobino. Só encosta lá, vai. Sem bater. Aquela encostadinha aqui, ó. Vai. Para esse negócio que pesa para burro aqui balançar, é pro sistema elétrico, não é? Então, girado através desse rotor aqui. Então, esse rotor com essa corrente ligado a esta grande roda, não é? Girando faz os badalos. Cada badalo tem, você vê que tem um rotor e uma roda ligada a eles, ó. Esse outro badalo aqui. E isso aqui tá ligado também ao outro. Ah, não, é a bolona aqui que bate. Ah, porque ele bate. Ah, isso aqui é um amortecedor, olha lá. Vem ver. É que nem a mão esquerda do tocador de bumbo de escola de samba, ó. Que o cara bate aqui, o badalão, e o outro abafa lá. Toim, toim. Quer ver, ó? Não vou bater, não. Sem bater. Que casinha é essa aqui? É o carrilhão dos sinos. Aqui que é a casinha do carrilhão. Isso. Que você e ninguém nunca viu e vai ver hoje. Vou mostrar uma coisa a você que realmente, além de curiosa, é um furo de reportagem. Porque essa parafernália que você está vendo aqui, sabe esse monte de ferro, aparentemente um monte de ferro, é um instrumento musical de muita sensibilidade e que está extinto. Antigamente as pessoas sentavam na Praça da Sé para ouvir o carrilhão tocar. Esse é o carrilhão. Você vê que a casinha dele está vazia, empoeirada. Tem aqui um banco. E aqui, ó, você vê cada manete dessa está ligada, ó, a um cabo. Cada cabo desse está ligado a um sino. Então você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. São os 52 sinos que eu te falei. Você pensou que fossem aqueles grandalhões? Fora os grandalhões, nós temos 52 sinos aqui. E olha o detalhe sutil. Aqui sentava-se o do teclado, ó, isso aqui é um teclado. E aqui tinha um outro cara, quer ver? Ó, que sentava aqui como se fosse um órgão, ó. E ó, e o cara ia tocando e o povo na praça ia ouvindo. Entendeu? Entendeu? É? Vai dar onde aqui? Vai dar nessas peças que... Ah, eu quero olhar, peraí. Se você botar um alçapão, uma portinha, e eu não vou deixar de abrir, viu? Cá, garoto! Olha a sinaiada toda aqui! Olha. Isso é incrível. Está parado. Olha o que aconteceu... Aqui, rapaz, quantos sinos parados. Daqui a câmera, sobe. Cuidado para não arrastar o pé que levanta a poeira, hein? Putz. É igual forró. Ó. Como é que... Ah, eu quero fazer. Que pena. Eu queria ouvir um som de um desses qualquer.
Ô, Goulart, tu tá caô, Goulart. Poeira na minha cara. Ah, eu vou fazer aqui, peraí, ó. Olha aí, ó. Tudo preto. Deixa comigo. Meu Deus, olha isso, rapaz. Eu queria, mas é muita poeira, né? Vem comigo, vem cá. Olha. Se eu cair, eu caio lá na Praça da Sé, mas em compensação, eu vou bater um desses mais gordinhos aqui, ó. Vai. César Camargo Mariano aqui ia se divertir. Aqui nós vamos na outra cúpula, né, o Balbino? Nós vamos na cúpula. Cúpula? Cúpula? Na própria cúpula. Naquela abóbora, é isso? Então vem comigo. Olha aqui, já é diferente do outro, hein? Olha ela ali. Olha lá. Cuidado pra não cair aqui, hein? Olha ela lá, ó. Vamos lá. Vamos lá naquela lá. Pelos telhados aqui. Bem-vindo. Cuidado pra não cair, hein, Balbino? Você cai na Praça da Sé. Você devagar aí também, hein? Lá está o cruzeiro. A cruz. Cruzeiro. O cruzeiro. Deixa ele chegar aqui primeiro, senão ele cai lá embaixo. Nós estamos no telhado da catedral. Olha lá pra cima. Lá é o cruzeiro. Aqui são aquelas coisinhas que você vê lá de baixo. Agora, vem vindo. Cuidado aí, hein? Vamos mais rápido, viu? Dentro de cada um negócio desse, o que é que tem, ô Balbino? Telhado. São os forros dos telhados. Só o forro, né? Outra escada? Este é o chamado o plantão da escada. É, quem tem tontura, não sobe. Se segura. Cuidado aí, ô pula-pula, você com a câmera aí. Ah, quer falar sobre isso aqui? O que é isso aqui? Isso aqui que dá acesso, isso aqui dá acesso a dentro de um telhado, nós achamos que o urubu fazia ninho aqui dentro. Olha lá. E aí, vocês fecharam? Fechamos. Com isso, eles trocaram de lugar. Tá bom. Olha lá onde é que você tá. Ah. É. Mais ou menos ao ar livre, né? Quase. Quase. Então vamos lá. Já que é pra subir, cada vez que eu saio de um buraco desse, eu tenho uma surpresa aqui em cima. Olha o que acontece. Olha o que acontece. Onde nós estamos? Segura aí. Olha onde nós estávamos. Olha lá em cima naquela torre lá, o pula. Olha os sinos lá, olha o carrilhão. Nós estávamos lá, tá vendo? Acima daquela madeira ali, é lá que nós estávamos. Só faltava para escalar o resto, aquele pirulito lá. Mas não há jeito de subir naquele pirulito, senão eu juro que eu subia. Achamos. Rapaz, cuidado. Muito cuidado. É. Muito mesmo. Deixa ele passar, ó. Aí vocês vão ver toda a catedral. Vai só você lá no... Lá no cantinho, vai. É, muito perigoso. Tá aí, ó. Chegamos no ponto mais alto. Alguém já veio aqui em cima, Balbino, de imprensa? Não. Não. Primeira vez que uma câmera vem. Primeira vez que uma câmera vem aqui? É verdade. Graças a Deus. Começou a balançar e a tocar. Olha lá. Agora imagina! Imagina se eu tô lá dentro! Se daqui já está entrando esse som que está entrando!
de cima agora, percebeu a diferença do som? E olha, eu vou me despedir de você, escolhendo um desses pontos aí, ó, dessa cidade, para te mostrar alguma outra coisa curiosa. Tão curiosa quanto essa, né, que eu te mostrei hoje, que foi o interior da Catedral da Sé, de São Paulo. E principalmente, o carrilhão está lá. E que nunca, ninguém, jamais, com uma câmera, entrou ali dentro. E nem aqui.